Eu optei por fazer uma apresentação aqui bem rapidamente de um projeto que eu acho que é, de acordo com o nosso painel, um caso de sucesso bacana, e depois eu acho que a gente pode discutir e ter perguntas, enfim, outras informações sobre ele, tá bom? Esse é um projeto que tem foco em educação para jovens e adultos, e é um projeto, uma cooperação da Secretaria de Educação e de Ciência e Tecnologia do Estado do Rio, no caso da educação da Secretaria de Ciência e Tecnologia, a Fundação CCR está à frente desse projeto. Dados importantes que nortearam esse projeto é o fato de que existe uma enorme distorção em idade séria nos alunos, tanto no ensino médio quanto no ensino fundamental no Estado do Rio de Janeiro. Essa distorção vem decaindo do ano de 2007 para o ano de 2011, esses são dados da Secretaria de Educação. O Rio de Janeiro tem essa velocidade de decaimento menor do que no resto do Brasil, que se refere aos anos finais do ensino fundamental, embora venha decaindo no ritmo que hoje em dia esse decaimento se apresenta. O Brasil levaria 35 anos para eliminar essa distorção e o Rio de Janeiro apenas 123 anos, porque vem decaindo mais devagar. No ensino médio, a nossa situação é um pouco mais favorável. O Rio de Janeiro decai a uma velocidade maior do que no resto do Brasil, mas ainda assim nós levaríamos 20 anos para eliminar essa distorção idade séria, né? Tem uma série de razões para isso estar acontecendo. Mais ou menos 30 mil alunos do ensino médio têm 21 anos ou mais. E nos anos finais do ensino fundamental, 16 mil alunos têm 18 anos ou mais, né? Existe uma defasagem bastante expressiva, idade séria, nos dois casos. No entanto, se vocês olharem ali a fatia verde daquela bola, existe uma parcela de mais de 72% dos alunos inscritos no ensino regular e não em programas especialmente desenvolvidos para jovens e adultos como é o EJA hoje em dia e o Autonomia, que são dois programas do Estado do Rio de Janeiro desenvolvidos para isso. Razões atribuídas a isso se devem a uma série de aspectos, metodologia inadequada, material inespecífico, baixa oferta, uma série de aspectos que contribuem para aquele cenário. Esse projeto, o Nova EJA, vem tentar solucionar uma série dessas questões. É um projeto que tem quatro componentes principais, ali em vermelho, uma metodologia específica para jovens e adultos, um material didático desenvolvido com todo cuidado pelos alunos com uma série de características. Esse material didático dispõe de roteiros de aula desenvolvidos especialmente para os professores poderem aplicá-lo em sala de aula. E esses professores, para utilizarem esses roteiros, dispõem de um curso de formação ao longo de todos os bimestres letivos. Então, eu queria focar, na verdade, ali nesses dois últimos aspectos, tanto a formação quanto os roteiros de aula para o professor. Esse curso de formação continuada, que está aberto a todos os professores da rede, a prioridade é professores que atuem no EJA, e, em seguida, para professores que têm escolas do ensino regular, onde ainda há uma elevada distorção da idade séria, né? Esse curso começa com uma capacitação de 40 horas no Moodle e depois ele avança para uma formação específica ali naqueles programas de utilização dos roteiros de sala de aula. Eu vou explicar um pouco o que é o material didático, muito rapidamente, e mais especificamente o que são os roteiros para vocês entenderem do que eu estou falando, na verdade, tá? Mas esse curso, ele o professor que se inscreve, ele é acompanhado ao longo de todos os bimestres letivos. Cada bimestre tem duração de 40 horas, oferece um curso de 40 horas de duração, em que a cada mês há um encontro presencial e ao longo de cada bimestre existem atividades realizadas à distância. Esse professor, ao longo dessas discussões, ele aprende, isso é um aspecto muito importante, a selecionar os recursos que são oferecidos a ele para dinamizar as suas aulas. Os roteiros do professor são baseados inteiramente em recursos, os mais variados, esse é um ponto importante, é por isso que esse material tem foco aqui nessa discussão, mas durante a formação o professor é orientado a selecionar aqueles recursos de que ele dispõe como num cardápio, na verdade,
verdade, naquele roteiro. Obviamente, ele é incentivado a buscar outros próprios autonomamente. Ele faz um planejamento de aula, ele revisita conteúdos específicos daquela área dele de atuação, ele faz um planejamento, ele aplica e ele reporta como foi aquele planejamento. E depois de 4 bimestres, por exemplo, ele tem, cada módulo tem 2 bimestres, portanto 80 horas, após um ano ele terá cumprido 160 horas e ele se qualifica para seguir para um curso de especialização para cumprir as outras 160 horas, por exemplo, língua portuguesa oferecida na UF. Então, ele terá uma complementação para ele, um nível de especialização. Tá? Ele é avaliado, ele tem uma bolsa que é paga pela Seduc para esse programa de formação. Ok? Hoje em dia, 150 mil alunos, ao final de 2 anos, na verdade, esse programa acabou de começar esse ano. E em torno de 500 escolas estão oferecendo hoje em dia esse programa. Esse é um exemplo de um material de matemática que tem, eu só queria mostrar o material de aluno, do aluno, ele tem algumas sessões. Então, por exemplo, essa unidade 1, essa é a primeira aula, o primeiro módulo de matemática. E o tema dessa aula é sobre coordenadas. Me faltam 5 minutos, é isso, né? Que beleza. Então, vamos lá. Tem várias sessões. Vamos lá, as sessões são uma sessão 1, sessão 2. Tá, então, existem várias sessões que terminam com essa aqui, o que eu pergunto por aí, que é uma sessão voltada para avaliação, para exames de avaliação do Enem, para ele poder, por exemplo, do Enem, para testar os conhecimentos dele no final. O material do professor, que é o parzinho dele aqui da direita, ele é estruturado de forma que ele se remete naquelas sessões ali, tá vendo? Todas essas são as sessões do aluno, e ali à direita são as páginas do material do aluno a que essas sessões se remetem. E cada uma dessas sessões oferece uma série de recursos para ele trabalhar em sala de aula. Então, ali são os tipos de recursos que existem. Se vocês olharem, por exemplo, ali na seção 1, coordenadas em diversas situações, há, por exemplo, 2 tipos de atividade. Uma é um applet e o outro é uma atividade que é uma batalha naval daquelas convencionais, que ele pode usar. Esse é um exemplo do material internamente. A batalha naval pode ser tanto em papel quanto no Excel. A mesma coisa feita por um recurso aberto que é disponível online. Esse material é desenvolvido por um site de Portugal, uma universidade de Portugal, na verdade, um jogo de coordenadas geográficas. Ele tem orientações tanto operacionais quanto pedagógicas em relação a cada atividade que é proposta, e assim ele vai orientando, tá? Enfim, então esse é um caso de uma equipe de matemática, uma equipe experiente, que selecionou recursos com muita facilidade, porque está muito acostumada a preparar materiais que trabalha com a gente há muito tempo. Quando a gente foi fazer um material para a equipe de humanas, que era uma equipe que estava começando essa trajetória, a seleção, a gente passa sempre por uma equipe do professor Daniel Salvador, que estava aqui, não sei se ainda está aqui o Daniel, que tem um trabalho exaustivo, super cuidadoso, de antes filtrar todos os recursos. Nesse caso, ele tinha feito uma categorização, ele tem um trabalho cuidadosíssimo que ele faz, tá vendo? Então, ele tem categorias ali, olha, liberado para DVD, liberado para uso online, rejeitado, nesse caso, aguardando interação e listar para solicitação. Por quê? Aqueles materiais, aqueles recursos, quando possível, são entregues ao professor ou no pendrive ou no DVD, para ele poder ficar completamente independente da internet, se ele precisar, porque dentro de cada sala de aula, hoje em dia, existe um programa de ter um projetor ProInfo, não sei se o Carlinhos mencionou isso, que é um projetor que é como se fosse um data show misturado a um computador. Cada sala de aula tem, então o professor tem toda a autonomia de trabalhar se ele tiver um DVD ou um pendrive com todos esses recursos. Aí a questão dos direitos autorais fica, obviamente, mais, né, na linha de fogo do que nunca. Então, se a gente não tiver muito cuidado, a gente não pode colocar esses recursos offline disponíveis para os professores. Então, se vocês forem olhar, a gente só poderia usar o recurso número 1 ali, eventualmente o número 2. O número 3 é rejeitado e o 5 é para ser solicitado, né? Aqui, se vocês forem olhar, a tabela de geografia, módulo 1, volume 2, unidade 2, só tem 3 e 5. Eles selecionaram várias coisas, super legais, fizeram um programa maravilhoso, mas nada pode ser utilizado. Às vezes você tem uma aula inteira estruturada numa entrevista que está no YouTube, fantástica, e você não pode usar uma entrevista no YouTube, porque você não sabe como é que aquela entrevista foi parar ali, qual é a licença que aquilo tem, qual é o direito autoral que existe sobre aquilo. Então, é um problemão. E o professor fez uma aula linda e vai ter que refazer todo o roteiro de novo em cima de uma unidade. É um projeto belíssimo, mas não consigo levar adiante. Para eu parar aqui dos meus 13 minutos de fama e sentar e filmar, eu acho que a gente tem que colocar coisas que eu acho que eu gostaria de discutir com
vocês em termos de desafios e oportunidades que esse projeto ilustra, né? É, conceder propostas educacionais baseadas em objetos de aprendizagem é um desafio maravilhoso. É, em si, essa é a beleza desse projeto, porque os roteiros do professor são um conjunto de objetos de aprendizagem, e são um conjunto em si, não tem uma teoria, são um conjunto em si. Essa é a beleza e esse é o problema dele, porque a gente tem que lidar com todas essas outras questões simultaneamente, né? É, então é preciso ou que a gente produza esses objetos, ou que a gente disponha de algum lugar, desses objetos em algum lugar. É importante a gente compartilhar quem produzir esses objetos, é importante compartilhar esses objetos e é importante a gente disseminar informações para que, como disse o Carlinhos, quem está na ponta saiba usar isso corretamente. Os professores de ciências humanas que eu ilustrei ainda agora não tinham a menor ideia de que era um problema usar um vídeo no YouTube, como eu acho que a maioria de nós não acharia que seria um problema indicar um vídeo do YouTube para usar numa aula com um roteiro. E isso é um problema porque a política ainda não está clara. Então, às vezes tem uma questão de não ter o objeto, às vezes é uma questão da gente não saber usar o objeto que tem direito. Então, esses acho que são desafios que a gente tem que usar, e esse projeto que está trazendo todos eles de frente, assim, com o pé embaixo para a gente. Tá? É isso. Estou à frente da coordenação da educação à distância da ENSP há 9 anos. A ENSP, a educação à distância da ENSP faz esse ano 15 anos. Então, na realidade, o que eu vou apresentar aqui para vocês é a nossa experiência e como a gente está se movimentando neste cenário que foi apresentado aqui brilhantemente pelos palestrantes. Né? E vou pegar carona um pouco na apresentação do professor Marcelo, naquela estrutura de fundamentos, práticas e do imaginário, do sonho. Eu vou começar pelos fundamentos, porque eu acho que vai ficar claro as questões de futuro que a gente hoje está enfrentando. Bom, a Escola Nacional de Saúde Pública, para quem não sabe, não é uma universidade, não tem graduação, só tem pós-graduação, ela pertence à Fundação Oswaldo Cruz, que é uma grande instituição de pesquisa, ensino, produção de medicamentos, enfim. E a ENSP, especificamente, é uma escola de pós-graduação em saúde pública. Aí já começa o meu recorte. Eu trabalho com profissionais de saúde inseridos no Sistema Único de Saúde, pessoas que já são formadas e que eu preciso qualificar a prática. Então, eu queria que vocês guardassem isso. A ENSP tem estrito e lato senso. Né? A educação à distância, até por uma questão de legislação, ela começa pelo lato senso. Né? Toda a nossa experiência está centrada no lato senso. Aperfeiçoamento, atualização, especialização, porque era isso que a legislação permitia. Atualmente, até já estamos enveredando em outros caminhos no estrito, mas a experiência, vamos dizer assim, grossa, boa, é no estrito. E essa experiência no lato senso, ela tem princípios também. Há 15 anos atrás, o Ministério da Saúde nos fez uma encomenda de formar gestores no país inteiro. Aí só formava 30 gestores por sala, que era ensino presencial. A encomenda na época era para formar 300 gestores. Isso para nós foi uma heresia. Como 300? Como é que a gente vai fazer? Bom, enfim, nos aproximamos da UNB naquele momento, que era quem tinha a experiência mais avançada de educação à distância. Montamos o nosso primeiro curso e aí percebemos que o nosso aluno tinha uma especificidade. Aí a segunda coisa que eu queria que vocês guardassem é quem é o sujeito da aprendizagem. Essa é uma pergunta que a gente faz a todo o processo. O nosso sujeito da aprendizagem, ele é um profissional que ele está inserido num novo contexto de saúde, e aí eu vou explicar um pouquinho sobre isso, num novo contexto profissional que é exigido do profissional da ponta, processos diferentes do que anteriormente era exigido, e eu preciso de novas exigências formativas para formar esse profissional. Só para vocês entenderem qual é o contexto de saúde que eu estou falando, com a reforma sanitária, que não é nem tão nova assim, mas enfim, você mudou um pouco o foco da saúde em relação aos modos de gestão, não mais centralizado, tomada de decisão, estou falando bem rápido, no processo de descentralização, maior participação dos conselheiros da ponta, novos modos da atenção à saúde, deixou de ser individual para ser mais coletivo, a saúde como um problema complexo e não como ausência de doença, e o trabalho em saúde envolvendo campos interdisciplinares de conhecimento e um campo intersetorial de práticas.
Esses são os meus fundamentos para montar o meu processo educativo. Ora, com isso eu tenho novas exigências de formação. Eu tenho nova escala de profissionais que eu tenho que formar. Se vocês terem uma ideia, o SUS só tem uns 6 milhões de profissionais que precisam de formação. Né? Tem uma diversidade, que é um campo interdisciplinar, então eu não só tenho médico, enfermeiro, não, eu tenho médico, enfermeiro, psicólogo, enfim, todos os profissionais que hoje lidam com o campo da saúde e com as políticas de saúde mais abrangentes. E eu tenho um profissional, um perfil profissional requerido. O meu profissional, o meu aluno, ele toma a decisão na ponta. Então, o meu processo formativo, ele tem que contemplar momentos onde é que eu possibilite meu aluno tomar a decisão. Porque senão, se eu monto um processo só de transmissão de conteúdo, e aí, também vai querer que vocês marcassem isso, a gente não trabalha, nós não somos conteudistas. Nós trabalhamos com processos construtivistas de formação. Porque eu preciso que meu aluno participe, que ao final ele vai ficar lá sozinho tomando decisão e a qualidade da prática dele vai interferir na vida de todos nós. Com isso é que a EAD ENSP, com esses princípios é que criamos a EAD ENSP para dar conta dos processos de formação do SUS. Né? Na realidade a gente trabalha em rede, com as universidades, com as escolas de saúde pública, enfim, que tem muito trabalho para fazer, a gente só vai conseguir isso fazendo em rede. Então, com isso, a gente foi buscar na educação os nossos referenciais, os nossos fundamentos, porque todos, nós não somos profissionais da educação, nós somos da saúde, por mais que os profissionais de saúde se achem, né, como diz a Beth, se achem professores, a nossa origem não é, nós não temos formação docente nas faculdades, então vamos estudar para poder nos tornar docentes. Né? Então, buscando na educação os referenciais que pudessem atender aquele perfil profissional requerido, é que nós chegamos a algumas conclusões. Primeiro, educação à distância não é nada diferente, é educação. E como educação, você tem que entender o que você acredita que seja educação. Então, esse é um princípio. O outro é que se a educação, os processos educativos, eles seguem todas as implicações políticas, pedagógicas, sociais, culturais, então isso tem que ser considerado. Segundo, que a formação profissional ela tem que ser humanizada, ou seja, eu tenho que estabelecer relação nessa formação, porque eu quero transformar a prática do meu profissional e que essa prática seja humanizada. Se eu montei um processo frio, sem nenhuma intermediação, é complicado. E por isso, porque porque educação é uma prática social construída, né? Isso eu aprendi com vocês, profissionais de educação. Então, assim, a nossa proposta, ela foi seguindo esses princípios, né? Da construção do sujeito ativo, interativo, um estímulo à autonomia, ao pensamento crítico, estou falando nenhuma novidade para vocês, mas assim, só para vocês entenderem de onde eu vou chegar. A valorização da ética, da prática transformadora, enfim. E a importância, e para a saúde isso é fundamental, de discutir teoria e prática juntos. Para a saúde eu não posso, por mais que as formações na saúde ainda sejam assim, eu fui formada assim, você vê osso, vê músculo, vê, né? Depois te dizem o seguinte, junta tudo, vai na enfermaria, atende o paciente. Porque isso é um ser humano. Estou fazendo uma caricatura, mas é assim. Né? E cada vez mais, se eu tenho um profissional que já foi formado assim, eu quero transformar a prática dele, eu não posso seguir essa linha de cortar o conteúdo e se dividir os conteúdos. Bom, e as metodologias, elas têm que ser metodologias dialógicas, né? Vou buscar Paulo Freire, enfim. Dialógicas, de interação, de construção do conhecimento, de problematização, eu tenho que dar um problema para o meu aluno para ele poder resolver, enfim. Em relação à questão da tecnologia, nós trabalhamos com um princípio seguinte, a tecnologia, que é um princípio de Finder, não é novo para ninguém, da teoria crítica. A tecnologia não é boa nem é má, ela depende de quem utiliza e como utiliza. Então, a gente entende tecnologia como um auxílio a esse meu fim maior, e não como fim da educação. É um pouco nesse sentido. Então, esses são um pouco os nossos pilares, todos os nossos cursos estão montados desses pilares, para poder, então, que esse processo educativo aconteça. Para nós, o material didático, então, ele é o fio condutor de todo o processo, ele é especialmente criado para cada curso, né, porque nosso lema é o seguinte, padronizar o que é possível e customizar o que não é possível.
porque a gente precisa customizar, porque cada profissional tem uma especificidade, eu não posso entender tudo num grande caldeirão. E aí a questão do material especificamente, ano passado a Escola Nacional de Saúde Pública instituiu a política do acesso aberto. Ou seja, todas as produções da escola, teses, artigos, materiais, enfim, elas estão indo para um repositório para o acesso aberto. Isso não tem sido uma coisa fácil. E aí faço minhas as suas palavras, por conta da lei de propriedade intelectual, por conta da pontuação da CAPES, porque os autores não querem disponibilizar os textos, porque muitas vezes tem que ser original, não pode, enfim. Então, todos os nossos materiais já estão disponibilizados para o repositório, porém, nem todos podem ser implementados, porque depende da autorização do autor, isso dá processo. Né? Eu tive autor que disse para mim, eu vou lhe processar se você botar o meu material aberto, porque eu quero autorizar quem vai utilizar ou não. Eu acho que essa é uma questão para o debate aqui, para que a gente possa aprofundar. Aí é só um pouco, porque todos os materiais eles são específicos, então, inclusive, layout, enfim, cada trouxe alguns exemplos, pode passando, só para mostrar de como a gente, cada material tem uma identidade. Bom, então para nós, educação à distância é uma estratégia de implementação de política pública. Então, por quê? Porque eu tenho uma política pública de saúde, de formação profissional e eu tenho que formar esses profissionais. Só para vocês entenderem, nós fizemos um levantamento nos últimos 8 anos, a gente já tem 121 materiais impressos entre livro e cadernos do aluno, 22 CDs e 10 materiais totalmente online. Nosso foco é material impresso, porque esse país tem uma diversidade muito grande e a gente tem curso do Oiapoque ao Chuí. Então, você ir para Olho d'Águas das Flores, que é um município dentro da região amazônica, é impossível, só com material impresso. Então, a gente distribui em todas as mídias. Só para você ter uma ideia, hoje a gente tem mais de 80 mil alunos matriculados, 40 formados. Então, uma ideia da nossa dimensão. A gente não está cobrindo nem 10% da necessidade do SUS, né? Só para vocês terem. O que para nós hoje, e aí estamos nos deparando com essas discussões de MOC, enfim, o Ministério da Saúde tem um grande projeto hoje que é formar médicos, por exemplo, que é o provável. Programa de formação de médicos que estão no Programa de Saúde da Família, entenderam que o MOC poderia ser a saída, né? Qual é o nosso embate? Bom, tá bom, eu acho que disponibilizar conteúdos, só do ponto de vista de disponibilização do conteúdo, fantástico. Agora, como eu vou garantir que esse profissional vai transformar a prática dele se eu não tenho nenhuma interação com ele? Né? Então, a nossa briga hoje é para colocar algum tipo de intermediação, seja por comunidade de aprendizagem, enfim, que possibilite aos médicos, ao interagir com esses materiais, interagir com as pessoas, interagir com os demais, né? Porque acreditamos lá no início que educação se faz com interação. Né? Então, a nossa discussão, e aí é uma discussão conceitual, essa, daquilo que você acredita. Então, para nós, os recursos eles são super bem-vindos, os repositórios eles são super bem-vindos, porque auxilia mesmo o professor, porém, eu acho que o professor tem que ser pensado nessa discussão e que sempre quando se discute recursos, o professor vem, até achei interessante você colocar ali, né, os benefícios, né, que o professor pode ter, porque o professor precisa entender que ele está dentro do processo. Né? Porque senão fica uma coisa assim, os recursos vão dar conta da educação e os professores são meros acessórios. Né? Então a gente acredita que tem que expandir mesmo a EAD, mas com qualidade pedagógica, que é isso, a intencionalidade pedagógica que vai dar, inclusive as escolhas tecnológicas que você vai fazer, um acompanhamento e avaliação, a gente precisa avaliar o que faz, porque a gente costuma dizer assim, ah, tá bom, a gente acha que ele é maravilhoso, mas tem que avaliar. E não é uma prática, né? E contribuir para a questão de ampliar o acesso, que eu acho que está sempre por aí. Bom, eu vou terminar com o Paulo Freire, porque, vamos dizer assim, é um certo guru nosso lá, né? Que estudar não é um ato de consumir ideias, não é juntando conteúdos que eu vou poder dizer que o meu profissional está formado. Mas é a partir do que existe, dos conteúdos, aí vou fazer uma do imaginário, né, daquilo que existe, que alguém criou para um determinado fim, eu poder ter acesso, criar e recriar em cima da minha intencionalidade pedagógica. Então,
Eu terminaria minha fala dizendo que assim, o que deve mover processos educativos é a intencionalidade pedagógica, né, para que a gente possa, então, escolher os recursos tecnológicos que melhor se adequem à minha intencionalidade pedagógica e ao meu sujeito da aprendizagem, que afinal de contas é quem eu quero atingir. Terminaria aqui. Eu comecei a trabalhar, eu falo tanto quanto pesquisador do Unicamp, mas também como membro da comunidade REA, participei desde o começo, a Débora está aqui representando a comunidade. Eu faço parte do grupo faz muito tempo, a gente tem longas discussões sobre todos os aspectos possíveis sobre REA numa lista para discutir isso, então isso é um contexto de Brasil que já existe há algum tempo. Eu comecei a trabalhar especificamente no Brasil montando um caderno REA para professores, que ficou sendo um material útil para você falar de REA. É um livro que está disponível no site, depois eu passo se alguém tiver interesse, mas é um livro que foi remixado justamente no princípio de REA, então a gente pegou 5 cadernos que outras pessoas tinham feito em outros países, remixou, criou uma versão brasileira, adicionou essas coisas e disponibilizou com uma licença. E a ideia era para poder mostrar para os professores com quem eu trabalhava como é que se faz REA, mostrando para eles que é assim que se faz, você pega, cria, remixa, bota na rede, espera que alguém faça alguma coisa com aquilo. E efetivamente isso acontece. Essa é a primeira iniciativa que a gente fez, mas o esforço maior tem sido, pelo menos da minha parte, e que trabalho com educação básica, tem sido tentar fomentar estruturas para que a gente possa fazer pesquisa em torno de REA no Brasil e tentar descobrir o que as pessoas estão fazendo, montar oportunidades para as pessoas poderem falar e fazer pesquisa em torno de recursos educacionais abertos e educação aberta. O ano passado a gente teve um workshop dentro do Congresso Brasileiro da Sociedade Brasileira de Computação, que foi o CBI, foi um workshop passou o dia inteiro discutindo artigos que foram aceitos para discutir REA. É a segunda edição do workshop, a primeira que aconteceu no Brasil. Fiquei muito feliz de saber, estar falando com a Aitana agora há pouco, o desafio que vai acontecer, que é um evento da SPC, vai acontecer em Maceió em julho. O tema é educação aberta também. A gente tem uma iniciativa mais recente agora, colaborando com o Canadá, que tem uma Knowledge Cloud, que eles chamam, que é uma extensão daquele projeto que temos de pesquisa, que tenta juntar tudo que está sendo escrito sobre REA, eles coletaram 500 artigos em inglês, a gente conseguiu coletar 29 escritos aqui no Brasil em português. A disparidade linguística que eu sempre também comento nas minhas palestras, esse é um exemplo para mim que é bem claro. A gente não começou a trabalhar com Portugal ainda, mas a gente ainda vai conversar sobre isso, que tem mais coisa lá. Mas a gente tem umas iniciativas incipientes com pesquisas em REA no Brasil, a gente não sabe muito bem o que acontece no Brasil, a gente não tem tanta coisa assim acontecendo. Tem muito mais coisa na parte de política pública, que a Débora vai comentar, mas em termos de iniciativa realmente, de projetos, de coisa acontecendo no Brasil em termos de REA, ainda é uma coisa extremamente incipiente. Acho que é bom a gente ter isso como claro. Um exemplo disso são esses tantos 30 artigos que a gente conseguiu coletar varrendo a rede, e agora estão fazendo uma varredura ainda maior para tentar descobrir o que as pessoas estão falando sobre REA. Então, em termos de sucesso, se eu posso chamar de sucesso, acho que essa é a contribuição que a gente tem tentado fazer, é fomentar esse tipo de oportunidades para que as pessoas consigam se organizar para falar de REA de uma maneira mais estruturada e tentar apropriar esse contexto de REA para o Brasil. Um estudo que a gente fez, que eu acho que foi bacana, um ano passado, acho que vai sair agora no Congresso do Mackenzie, agora de recursos digitais, que vai ser agora em maio. A gente fez uma varredura aqui, a Carolina, que também trabalha na comunidade REA, tinha feito uns anos atrás, de dar uma olhada nos portais brasileiros e dar uma olhada como é que estava o estado da questão de licenças dos portais brasileiros, né? E a gente fez uma varredura de 12 portais, escolhemos alguns, e apontamos alguns dos problemas com relação a licenças. Até o portal domínio público é um portal complicado de se entender as licenças dos recursos. O portal chama domínio público. E você às vezes não sabe o que você está baixando, se está no domínio público ou não está. Além do site ser muito feio e muito ruim de usar, mas assim, fora isso, ele é complicado. E o portal chama domínio público. Uma série de outras iniciativas têm problemas. E a gente, eu adicionei um adendo no final do artigo falando, olha, estou falando que as pessoas são cruéis. Eu acho que quem está tentando colocar coisa online é porque é bacana, né? Assim, a pessoa está tentando ser legal e colocar alguma coisa online. Mas como exemplo de recurso educacional aberto e como discussão de licença, a gente ainda tem um panorama muito confuso. Eu digo isso porque, também como você está no meu contexto, eu trabalho com ensino básico. E quando eu falo com professores de ensino básico, e a Débora também faz esses workshops de vez em quando, para a maioria deles, eles ficam encantados com o universo de REA, mas na prática, para eles, a questão de licença é uma nulidade. Eles não têm o menor interesse em saber a licença, os alunos também não têm o menor interesse em saber de licença. Eles vão usar do YouTube, não estão nem aí. É muito
bonito, eles acham legal, eles procuram, pelo menos dizem que procuram quando estão no workshop, eles ficam encantados com a ideia de que eles vão poder depois entrar e procurar no Google e achar alguma coisa com uma licença aberta, mas no contexto de trabalho de um professor de ensino básico, ainda mais numa escola pública, a particular é um pouco diferente, isso é irrelevante, é absolutamente irrelevante. O que não é irrelevante são as práticas que estão associadas ao que a gente fala, com, que a gente associa aos recursos educacionais abertos, né? Então, para fazer um paralelo com o ensino superior, que a gente está falando mais disso, eu fico encantado quando as pessoas começam a discutir, por exemplo, que Stanford e Harvard estão preocupadas com MOOCs, porque eles estão preocupados com a sustentabilidade do business dele, porque se eles não entrarem na área de MOOCs, a coisa vai acabar. Aí fica pensando, a gente fica propagandando isso no Brasil como se fosse uma coisa que tivesse uma transposição muito clara, né? A Unicamp, por exemplo, a USP, a UF, estão preocupadas em sustentabilidade da universidade se elas não entrarem no universo das MOOCs. Qual é a lógica disso para a universidade pública brasileira? Não faz o menor sentido, faz a menor diferença se a gente ficar passado para trás por Harvard, assim, que eles entraram no MOOC primeiro, assim. A diferença faz para mim, a estrutura é completamente diferente, a lógica é outra, nada a ver com o que a gente faz no Brasil, e ainda assim isso vira notícia, né? Porque agora Harvard vai durar mais. Pô, bom para Harvard, não tem nada a ver com a gente. A mesma coisa vale no contexto do ensino básico, né? Eu acho que a gente tem que estar mais preocupado com as questões que são propriamente do ensino básico. A gente não entende muito bem, a gente não sabe qual é a resposta, a gente sabe a resposta, não sabe a pergunta, né? A gente não sabe qual é a resposta que Ré, a pergunta que Ré responde, né? Isso não é um grande problema, porque por um lado a educação é uma questão de princípio, a gente não precisa justificar tudo, não tem que ter retorno de investimento, não tem que ter custo-benefício. A questão de Ré, o que vale em Ré, na verdade, é o princípio, e é isso que gera a direção e o norte da educação. Não é porque vai ficar mais barato, porque as editoras vão poder gastar menos, ou porque a licença do Creative Commons, que é dos americanos, ou não é, essa questão sempre é relevante. A questão é, que tipo de práticas que a gente pensa quando a gente trabalha com REA, que a gente quer para a educação. A gente quer a colaboração, a gente quer que as pessoas pensem em educação de uma maneira diferente, a gente quer que os professores e os alunos colaborem e pensem em si mesmos de maneiras diferentes, numa relação mais horizontal. A gente quer uma série de coisas que a gente já quer há 120 anos, ou no Brasil pelo menos há uns 100, com a escola nova, a gente está querendo isso há 100 anos e não consegue fazer. Ou a gente faz muito mal, ou os princípios estão errados. Eu gostaria de crer que os princípios estão bons e a gente ainda não conseguiu fazer. E Ré é mais uma tentativa, pela enésima vez, de tentar fazer esse negócio funcionar. Então, o que a gente tem que tentar pensar agora, eu acho que para o desafio, para o debate, é pensar assim, tá, vamos estabelecer então que Ré é uma manifestação de uma ansiedade que acontece há, vamos dizer, 100 anos no Brasil. A gente está querendo esse tipo de coisa. Colaboração, participação, produção, que as pessoas possam ter voz e falar na sua língua, e falar para as outras pessoas, dizer o que elas pensam, e que as outras pessoas também possam se engajar, mesmo sem ter problema de distância. É isso que a gente quer. Ré é uma instância. Isso é só a manifestação contemporânea do que a gente quer fazer. Agora, o que a gente precisa entender, pensando na questão de pesquisa, que é a minha contribuição, é tentar começar a entender melhor quais são esses contextos de trabalho. Ir para uma escola e ver que tipo de coisas que a gente pode fazer numa escola com Ré. Ir na saúde pública e ver o que acontece quando a gente trabalha com Ré numa escola de saúde pública. Ir numa universidade de ensino superior e tentar ver numa sala de aula que tipo de coisa esse tipo de inserção das práticas relacionadas a Ré fomentam. É ver essas atividades, o que acontece ali quando a gente começa a trabalhar dentro dessa lógica. Eu acho que esse é o grande desafio para a Ré nos próximos anos. Eu vou trazer uma reflexão, não vou contar essa experiência lá. Eu vou convidar vocês para entrarem no site da CCAD, que é ccad.bug-rio.br, e visitarem. Está lá escrito, clique aqui, veja aqui e entra lá. Mas eu queria trazer uma reflexão que já foi colocada pelo Theo e pela Lúcia, mas eu queria amarrar um pouco mais essa questão dessa discussão para que a gente possa esquentar um pouquinho mais nosso debate. Marcelo já colocou isso, Antônio, quando definiu os recursos também, deixou isso muito aberto. Eu acho que a gente tem que pensar um pouquinho na questão da nossa trajetória, que foi o que Théo colocou aí. Em 100 anos, né, a gente pensando como é que se dá esse mecanismo todo da nossa interação com a questão da tecnologia e agora com essa coisa toda digital, imersiva, com nossos alunos cada vez mais assanhados tecnologicamente, os professores ficam bastante assustados. Eu trabalho com formação de professores para o uso da tecnologia
em sala de aula, seja no ensino básico ou no ensino superior, eu dou aula na graduação e na pós, né? E eu acho que a gente está vivendo um momento de passagem que nos faz muitas vezes ficar perdidos, como diz o Theo, né? Ou ficar procurando novos apoios, novos pilares para que a gente possa efetivamente desenvolver o nosso pensamento, mas a gente não está sabendo bem qual é o nosso novo modelo de cultura. E eu acho que é por aí que nós temos que começar a nossa reflexão e nosso debate. E o REA, que é o bem definiu, é uma ponta dessa questão, dessa discussão, né? A nossa cognição é que está em jogo, né? Como é que nós vamos aprender novamente a pensar? Então, nós temos duas definições bastante clássicas de cultura digital aqui, e de cultura, de uma maneira geral, como vai estar depois disponível, vocês vão poder pegar, né? E a gente vê que essa incorporação faz com que nós tenhamos que repensar as práticas pedagógicas que Marcelo colocou muito bem, é a nossa PEA, a prática educacional aberta. Como é que isso vai acontecer, né? Essa prática, ela vai ser utilizada de uma maneira diferente. Uma coisa que eu sempre penso, que não tem a ver com a questão apenas do Morin, né? Quando a gente vai falar de complexidade, o Morin sempre diria que complexo, né? Originariamente é abraço. Olha que interessante, não é uma coisa complicada como a gente entende. Complexo é abraçar. Então, nós temos que abraçar isso tudo, né? Essa necessidade do pensamento complexo é abraçar essa visão holística, que não sei quem falou hoje na questão, foi Marcelo, né? Na questão da visão holística, né? Eu gosto muito do autor inglês, um sociólogo da educação chamado Gibbons, que fala da questão que nós vamos, por favor, apresentar agora, que são as novas maneiras, são um novo modo de produção de conhecimento. Né? Esse, eu acho, que é o rompimento da questão da cultura da didática. Né? Eu acho que eu vou começar a falar especificamente da questão da didática. Nós estamos mudando o nosso novo olhar, né? Mudando o novo, vejam bem o que eu estou falando, o que nós chamamos do novo olhar sobre a educação. Essa questão de como nós vamos produzir o conhecimento é que é um grande lance, né? É você incorporar aquilo que a pessoa já traz com ela, e que Paulo Freire já falava isso de outra forma, né? Você tem que olhar o seu aluno, no nosso grupo de pesquisa, que é Cooperação e Avaliação EAD, nós dizemos que você tem que olhar, você tem que ser, como professor, contraditório ao seu aluno, dentro daquilo que nós chamamos de uma visão hegeliana de ideias, antíteses e síntese. É isso, a partir daí é que a gente estabelece a nossa relação dialogicamente, para além da dialogia, né? Então, essa construção que a Lúcia falava, Lúcia colocou muito bem, você tem que apertar aquele seu aluno, porque ele vai ter que ficar tomando a decisão lá. O modo 2 de produção de conhecimento, apregoado por Gibbons e outros tantos, é exatamente você olhar para a sociedade e, a partir dela, você vai produzir conhecimento. Eu não vou ficar delirando mais, entendeu? Isso já aconteceu no século XIX, século XX. Quais são as nossas necessidades e o que é que muda? O que é que eu vou fazer como REA a partir dessa perspectiva? Então, a grande indagação é essa. Como é que vão ficar as práticas socioeducativas? Como é que se estabelece essa diferenciação pedagógica? Como é que eu vou utilizar essas múltiplas linguagens? E quais são as questões e por que que os professores estão ainda com dificuldades de utilizarem esses objetos, né? E aí se estabelece uma grande discussão que eu acho que tem a ver com o REA, que é você trabalhar com uma educação intercultural. A educação intercultural, ela implica pilares diferenciados.
ele tem que apoiar o processo de construção daquele modo 2 de conhecimento. Ele precisa promover experiências sistemáticas de interação com os outros. Achei muito interessante que vai ser lançado essa semana aqui no Rio um livro de um autor que estuda Derrida. Derrida é um filósofo francês que lhe diz uma coisa, já morreu, uma coisa interessantíssima, que ele diz assim: a minha língua é a língua dos outros. Gente, isso é uma beleza do ponto de vista educacional. É uma questão de você desconstruir, que é o termo que Derrida utiliza, para você construir novamente. E eu acho que é isso que é o modo 2 de produção do conhecimento. A dificuldade que nós temos de aceitar, né, como falar que ninguém conhece os selinhos lá que a gente coloca lá nos nossos produtos, né, a dificuldade que a gente tem de reuso, fazer reuso daqueles materiais, eu acho que passa por aí. E o que está atravessando o nosso pensamento agora é essa questão dessa desconstrução, dessa monocultura que nós temos do ensino superior e nas universidades. Né? Essa mudança que a gente está vivendo agora é que eu acho que vai ter que ser discutida a partir do que todos nós colocamos aqui hoje. Né? Aí eu mandei ali esse mapa, né, porque é a questão dos recursos educacionais abertos, eles têm que ser abertos aqui, ó, na nossa cabeça também. E é uma dificuldade até na forma da gente apresentar esses objetos. Não sei quem colocou hoje, acho que foi Marcelo também, que colocou a questão dos repositórios, a Beth, que Bia estava aí, dos referatórios. Né? Gente, muitas vezes os mecanismos de busca nesses bancos, seja no Portal do Professor, no Banco Internacional de Objetos, no domínio público, que o Ricardo falou, que é feio pra caramba. Então, a gente tem que olhar e entender esses mecanismos de busca também. Gente, a gente tem que trabalhar com semântica, sabe? Tá errado essas maneiras nas quais a gente tem que trabalhar lá, sabe? Vou trabalhar, eu quero um software que trabalhe meio ambiente de primeira, quarta série, ensino fundamental. Isso não existe. Isso não existe. Isso está atrapalhando a nossa maneira de olhar o currículo. Aí, obrigada. Meu e-mail está aí. Ó. Eu acho que, de certa maneira, esse é um projeto que tinha a intenção, né, a intencionalidade de formar diretores de escola, lideranças para as escolas de ensino fundamental, especialmente ensino médio, aqui no Rio de Janeiro, e terminou de se expandir para São Paulo. E acho que a construção desse conteúdo que dá suporte ao curso é um exemplo muito interessante da produção de conteúdo aberto que envolveu um processo em que os professores, né, esse é um programa que nasce na Faculdade de Administração, né, dentro do grupo de gestão e empreendedorismo, né, e os educadores aqui perguntariam, mas como assim, né, um projeto na área de liderança na escola que vai formar o diretor de escola, nasce dentro de uma faculdade de administração e dentro da faculdade de administração, dentro de um grupo que trabalha o empreendedorismo. Né? E essa história ela começa, na verdade, quando a gente produziu e começou a trabalhar com a educação à distância na UF, né? Um grupo formado inicialmente, ali a semente, a professora Esté e eu, né? A professora Esté já uma precursora, como vocês ouviram aqui, do consórcio CEDERJ, né? Que trouxe o ensino à distância para a UF. E a gente, então, em 2008, fez e construiu com uma equipe fantástica um curso de empreendedorismo, né? O curso chama curso sequencial de empreendedorismo e inovação, para formar os jovens, né? Um curso complementar. Então, o sujeito faz química, ou engenharia, ou medicina, etc., ele pode fazer um track, né? Os americanos chamam isso de track, em empreendedorismo e inovação. A partir daí, a gente começou a desenvolver muito expertise mesmo na produção de conteúdo por nossos professores. E sempre com uma lógica do professor se permear daquele contexto. Então, trabalhar empreendedorismo ali, a gente foi conversar com os alunos, a gente foi olhar como é que esses alunos pensam a criação de suas empresas. Quando o desafio de desenvolver conteúdos de gestão para a escola, para a gestão da escola, a gente se inspirou pelo mesmo princípio, ou seja, a gente
montou uma equipe de professores de administração, que dominam o construto de administração, né, Isabela, toda a nossa equipe, Salma, uma galera enorme, né, professora Joyce, pessoas com conhecimento da área de administração, que foram se permear dos alunos. Então, passaram, a gente fez todo um processo de visitar a escola, de fazer oficinas nas escolas, de estar acompanhando os diretores da escola, isso no Brasil todo, né? A gente visitou escolas públicas, escolas do sistema SESI, né, que é o nosso patrocinador, que é a FINJAN, e nesse processo de permear, né, o professor se permear do contexto daquele para qual aquele conteúdo seria proposto, né? Então foi isso que a gente foi se permear da escola, a gente foi trazer, né, e se permear da linguagem da escola, dos problemas da escola. E a partir daí, com a ajuda da minha queridíssima professora do curso e a nossa verdadeira consultora na produção dos conteúdos, né, com abordagem substantiva para a produção desses conteúdos, a gente passou então a desenvolver esses conteúdos e saímos a procurar, né, então em 2010 fui para a Open University, né, até onde conheci a Andréia aqui, nossa consultora do projeto, né, foi em 2010, foi a Open, visitamos várias iniciativas que a gente queria fazer um processo de aprendizagem diferente, que pudesse ser à distância, mas que também pudesse ter encontros presenciais, uma forma de se reduzir essa distância entre aquilo que o nosso diretor de escola, né, que tem o diretor de escola está aí na faixa etária entre 45 e 50 anos, é a média, agora já em processos seletivos diminuindo, mas a ideia era produzir conteúdos com essa visão, com essa abordagem. Esses conteúdos começaram a ser produzidos e hoje a gente já tem 20 conteúdos produzidos, conteúdos de gestão voltados para o desenvolvimento das capacidades de liderança e de gerenciamento dos diretores de escola, né? E a partir daí, então, a gente passou a produzir conteúdos abertos em vídeo também e criamos uma história de sucesso de gestão da educação. Então, o SESI aqui, a FINJAN, eles têm uma premiação anual, a cada 2 anos, na verdade, bianual, para premiar os melhores diretores de escolas, escolas que tiveram os melhores índices, né? E a partir daí, então, a gente começou a filmar, né? E esses diretores, né? Isso já é um recurso aberto, isso já está dentro da lógica do Creative Commons, disponível com legenda. Então, em outros, a gente tem uma associação muito interessante com a Universidade de Nottingham, então as pessoas estão usando, né, quando vão falar um pouco sobre o contexto de gestão de escola na América do Sul, na América Latina, no Brasil, vai falar um pouco dessas histórias, né? Então a gente começa a produzir esses conteúdos com os alunos, né? Agora eles têm uma disciplina de tecnologia educacional, então também estão começando a ter as condições de acessar, inclusive, navegar com mais facilidade, achar esses conteúdos, o que pode parecer, né, em contextos europeus, talvez uma coisa muito trivial, mas quando a gente vai olhar para dentro da escola pública no Brasil, a gente está fazendo esse avanço do nosso diretor e também dos professores, né, efetivamente conseguirem navegar, encontrar recursos, enfim, eles efetivamente poderem vencer essa etapa, que é a etapa da inclusão digital. Então, é uma experiência aí interessante, a gente, como a nossa estratégia agora tá toda a coleção História de Sucesso, a gente está com orçamento para construir, né, e disponibilizar 3 vídeos por ano, a gente está colocando tudo isso como recurso aberto no YouTube, que no nosso entendimento foi uma forma simples, né, de disponibilizar, explicitando o tipo de licença. Então, basicamente, essa é uma história interessante de uma iniciativa que está em curso. Esse projeto, ele é um projeto que vai ter 2017 e ele tem o objetivo de formar 100% dos diretores da rede de educação de nível médio, de educação secundária, do Rio de Janeiro e de São Paulo. Então, tem aí uma equipe trabalhando muito dentro dessa lógica. Então, eu queria compartilhar aqui, né, o caso da UF, esse caso do curso de formação, né, chamado Gestores, Gestão Empreendedora na Educação. Na questão da política pública, né? A gente viu várias facetas do REA até, e o projeto REA Brasil, ele nasceu em 2008, aqui, com a união de pessoas da sociedade civil que vieram de diversas áreas,
da universidade, da escola de educação básica, profissionais da ciência da computação, advogados, e essas pessoas fizeram esse projeto ganhar corpo. Né? Então, desde 2008 até agora, né, esse projeto começou com uma união de 40 pessoas, uma reunião informal na FGV, e hoje a gente está aí com quase 1000 pessoas, né, que estão trazendo suas ideias e as suas experiências, principalmente o professor de educação básica. Né? A gente tem conseguido chegar bastante nesse professor para entender o que ele está fazendo e como que ele está lidando, né, com essa oferta dos recursos educacionais abertos, como que ele se posiciona em relação a isso. Bom, no Brasil, a gente tem 4 frentes hoje na política pública. Um projeto de lei federal, né, que ele foi proposto em 2011 pelo deputado Paulo Teixeira, e ele está paradinho lá na Câmara. Né? E é bom que ele esteja, né, por enquanto. A gente está com reuniões de pessoas de várias das universidades, o Alan Rocha, da Fiocruz, várias pessoas, advogados, a gente tem fomentado novas discussões para reescrever esse projeto. Em São Paulo também foi proposto um projeto estadual que fomenta a REA como política pública. Ele foi aprovado na Assembleia Legislativa o ano passado, em dezembro, e o nosso governador, o Alckmin, vetou o projeto. Mas ele não vetou porque ele não acha que REA é importante. Né? Na justificativa ele fala que REA é muito legal, é muito importante. Segundo ele, o Estado já faz REA, né? E nas análises que a gente faz dos projetos, a gente sabe que a maioria dos projetos que ele colocou ali, na verdade, não são recursos educacionais abertos, né, por uma série de questões que a gente escutou aqui hoje, que o REA está baseado no conteúdo, na ferramenta, que a gente falou muito pouco aqui hoje no formato, né, e na licença, que a gente está batendo mais na questão da propriedade intelectual. Né, então, ele derrubou o projeto dizendo que era inconstitucional, foi o executivo que tinha que propor esse projeto, mas ele é bom, REA é bom, mas o governador vetou. Então, a gente está tentando fomentar estratégias com a comunidade para ver como é que a gente vai lidar com isso, porque, na verdade, não foi só o REA que foi vetado, né? Vários projetos, 90% dos projetos foram vetados. Né? O que passa são coisas irrisórias, como nomear praças e ruas. Né? Então, é um absurdo isso. Para que serve uma Assembleia Legislativa se ela não pode legislar em favor da população, em favor do que a sociedade civil deseja? Aí são 2 insucessos, né? E daí a gente parte para o municipal, né? Em São Paulo também teve uma proposta de ter uma política pública de REA no município, e isso foi concretizado de fato em 2011, na época que o Alexandre Schneider era secretário municipal de educação. Então, desde 2011 em São Paulo existe um decreto municipal que diz que todo material que é produzido pela Secretaria de Educação ou comprado pela Secretaria de Educação com dinheiro público tem que ser disponibilizado para toda a população com recurso educacional aberto. Então, o problema, na minha opinião, é onde está disponibilizado. Está no site da Secretaria, mas a licença aparece no cantinho, mas a busca pelo material em si ela não é tão simples assim. Tem coisas muito legais. O Alexandre já narrou que várias prefeituras pequenas do estado, e até fora do estado de São Paulo, têm adotado o material para fugir de um dos processos que tem as licitações, que é fazer esse meio de campo com as editoras, né? Isso foi cortado, eles vão direto para a gráfica. Né? Então eles pegam esse material e podem imprimir, né? A licença permite isso. A licença adotada no município foi aquela de atribuição, uso não comercial e compartilhamento pela mesma licença, ou seja, permite o remix, né, por outras pessoas. Novos materiais podem ser produzidos a partir disso. E uma última frente é o Plano Nacional de Educação. Né? A comunidade deu 13 sugestões, né, na época que estava sendo construído esse projeto pela sociedade civil, várias pessoas opinando, e dessas 13, 3 delas foram contempladas nas metas 5 e 7. E o problema é que o texto diz que o Estado pode preferencialmente adotar REA e software livre. Né? Preferencialmente eu gosto de branco, então eu gosto de azul. Né? Então é uma coisa muito complicada, preferencialmente, né? não diz muita coisa. Então, esses seriam as 4 frentes de política pública que a gente tem atuado. No nosso site, que teve uma reestruturação ano passado, a gente tem tentado mapear
que está acontecendo no Brasil, desde o que vem da universidade até dos projetos que nascem das pessoas, da sociedade civil. Então, eu posso citar para vocês, aqui no Rio de Janeiro tem uma política educacional, não é uma política pública, né? É uma política dessa gestão, da Cláudia Agostin e do Rafael Parente, que é a Educopédia, né? Que a maioria de vocês, eu creio que conhece, que é uma plataforma de aula digital, que vai desde o ensino infantil até o ensino médio e também alguns cursos de capacitação para professores. Tem lá um módulo de REA, onde a Andréia Namorato participou e a Priscila Gonzalez, que também é do projeto REA da comunidade, né? Elas participaram desse módulo, que é para empoderar mesmo o professor dessa temática, tá contemplado nessa plataforma. Além da Educopédia, da Secretaria de Educação, há duas semanas eu conversei com o pessoal de Belo Horizonte, um projeto que nasceu da sociedade civil, que se chama Memória de Elefante. É um projeto que estão atuando em escolas públicas de Belo Horizonte, algumas três escolas, se não me engano, é um projeto piloto. Então, eles montaram uma plataforma onde os alunos eles saem de sala de aula, eles vão mapear o seu bairro e produzir recursos baseados no que eles estão estudando. Então, eles têm um tema específico e eles vão produzir os materiais junto com os professores. E esse material tem sido disponibilizado como recurso educacional aberto também. Já nasceu com a licença, ele só não pensou no formato, na implementação, na ideia original. Mas como eles estão em versão beta, eles ainda conseguem fazer isso mudar. Eu esqueci de falar que a Educopédia não nasceu como REA. O Rafael, a comunidade entrou em contato com o pessoal aqui e a plataforma em si da Educopédia tem uma licença aberta, que é a CCBY, aquela de atribuição, que é a mais livre de todas. E alguns dos conteúdos que estão lá dentro têm algumas licenças que são um pouco mais restritivas. E eles têm disponibilizado material para download, para ficar livre também desse problema da internet, da nossa banda estreita, que não funciona direito nas escolas. Nós temos, o ano passado, o Celso falou, mas tem esse livro também, é um livro de recursos educacionais abertos, práticas colaborativas e políticas públicas, organizado pela Bianca Santana, pelo professor Nelson Preto e pela Carolina Rossini, que foi uma das precursoras de trazer mesmo essa discussão sobre REA no Brasil. O Rupel e a André, que estão aqui, são autores de capítulos. Então, esse livro está formado desde um embasamento teórico em relação à REA, com experiências pessoais e práticas de algumas pessoas da comunidade e entrevistas com algumas pessoas, principalmente aquelas que trabalham diretamente com a política pública. Esse livro está online e ele está em diversos formatos, ele está no formato aberto, ele está no formato PDF, para a pessoa escolher qual que ela quer baixar. E também ele está disponível para impresso, cópia impressa para compra para quem quiser, está nas livrarias, acho que tem na Livraria Cultura, tem na editora da Federal da Bahia, enfim, as pessoas conseguem ter acesso facilmente. O site é o livrorea.net, é bem facinho. A maioria dos projetos que vocês estavam aqui estão no nosso site, a gente faz, tem uma seção de projetos no Brasil no mundo, né? Então a gente faz uma análise do que é o projeto e o tipo de licenciamento que ele tem. Então tem um resuminho de cada um desses projetos que a gente tem mapeado no Brasil, para facilitar para a pessoa que chega ali, para que ela entenda de fato como é que se usa, o que posso fazer com isso. E esses são apenas alguns exemplos. Tem o Centro de Referência Paulo Freire, que também foi anunciado ano passado, que o Instituto Paulo Freire está tentando colocar online toda a obra de Paulo Freire. Mas não só esse acesso gratuito, eles estão tentando colocar com licenciamento, e o que não tem licenciamento, pelo menos com uma cláusula que foi cedido por quem tem o direito autoral para uso e modificação pelas pessoas. Esse também é um projeto bem legal. Tem um projeto no Nordeste que é incrível, que se chama Índio Educa. Várias tribos se unem para a discussão porque eles acham que eles não estão bem representados nos livros didáticos. Então, eles querem contar a sua história desde a perspectiva deles. Então, o ano passado eu estive lá e eu fiquei na tribo 3 dias para dar um treinamento que eles teriam fazer o seu primeiro livro REA, que saiu esse ano, está lá no nosso site. Eles tiveram que fazer a escolha da licença, fiz até o treinamento de fotografia, licenciaram tudo, as fotografias, os vídeos que eles produziram, tudo produzido por eles. Eles
os caciques, as pessoas responsáveis vinham para a reunião, voltavam para suas comunidades no interior e depois traziam a produção da comunidade. Então, uma coisa fantástica, realmente. Isso tem sido usado lá, né? E eles têm tentado levar esse projeto para que mais pessoas conheçam. Né? Não é todo mundo... inclusive, já foi colocado aqui hoje, eu não sei, não me lembro quem disse, que o Ré está aí, o Ré existe, mas 90% de quem está na escola, por exemplo, não sabe o que é isso. Então, a gente está falhando na comunicação. Né? A gente tem que tentar fazer, ter uma estratégia realmente para levar essa questão dos recursos de educação aberta cada vez mais longe, que mais pessoas venham participar e trazer suas experiências pessoais. Eu gostaria de convidar todos vocês que estão aqui para participar dessa comunidade. Né? A gente tem vários canais para vocês escolherem qual que vocês sentem mais à vontade. Tem uma lista de discussão, tem uma lista de e-mail, tem um grupo no Facebook, um grupo aberto, tem uma tag no Twitter, que é o REABR, né, para quem quiser, às vezes em alguns eventos a gente usa para discutir por ali. Então, só entrando no nosso site rea.net.br, tem todas essas informações de como chegar nessas listas de discussão, e vocês realmente são muito bem-vindos para trazer as suas experiências, para agregar na comunidade. Muito obrigada. No tema ali, nós temos ré no ensino superior, e era por isso que eu queria perguntar. Talvez a Gilda até seja a pessoa interessante para começar. É que eu acho que o professor universitário, ele tem um perfil diferente, né? Essa associação com pesquisa, muitas vezes, diminui a preocupação com a educação, apesar de que a gente prega diferente. Então, nesse novo contexto que você colocou aí, das novas preocupações de como vai ser o cenário de atender, né? Como você vê a distância entre o que o professor universitário faz e o que ele deve fazer no futuro, né? Por exemplo, para não ter medos, como o Theo falou, que a academia vai ser destruída, ou que nós vamos, se a gente não se apressar, a gente vai ficar para trás de Harvard, etc. Eu tenho, na verdade, uma dica de leitura, uma chave de leitura. Em dezembro, último dezembro, eu coordenei um dossiê da revista Teias, que é a revista do nosso programa, e tem uma resenha crítica desse livro que você divulgou, escrita por minha doutoranda, Tatiana Rossini, que pesquisa REA. Na verdade, é uma pesquisa em rede, onde a Tatiana é analista de sistemas e está desenvolvendo uma interface para a gente tentar articular e socializar conteúdos via Web 2. Mas eu tenho uma questão que eu queria compartilhar com todos da mesa, principalmente os colegas da academia, que a gente tem percebido que todos nós, professores, de universidades, professores e pesquisadores, tanto de universidades públicas quanto de universidades privadas, a gente só trabalha porque existe recurso público para a gente pesquisar. E eu tenho percebido, eu vou falar rapidamente, ano passado eu fui uma banca e fiz todo o rastro da avaliação, no impresso, e gentilmente eu devolvi para a doutoranda todos os rastros e eu pedi para ela cópia em PDF, até para compartilhar com o meu grupo de pesquisa. Ela segurou durante muito tempo e depois o livro saiu e até hoje a tese não está no repositório. Acho isso uma vergonha, caso de polícia, inclusive, porque até um estudante de pós-graduação de universidade privada só está na pós-graduação porque tem bolsa das agências de fomento. Fora isso, nós captamos recursos de todas as agências para publicar um livro, a gente entrega tudo na mão do editor, fomenta o livro inteiro, e quando a gente vai ter acesso ao livro, o livro custa super caro. Raramente a gente tem iniciativas como a UFBA, que comercializa o impresso, mas o digital circula em rede para o mundo inteiro. Então, é só para ouvir um pouco mais os colegas sobre essa tensão entre autoria, divulgação, circulação, e cada vez mais, para mim, é claro, e aí, Theo, nasci sócia feia aqui no espelho, a gente precisa investir muito mais em cultura digital, na formação de professores, porque só eles chegam à escola básica. Sem essa compreensão da cultura digital, como ela funciona, esse debate aqui não tem sentido. E sobre os MOOCs, eles são as webquests da Web 1, e a gente precisa ficar atento a isso e ser bastante crítico a isso tudo. Obrigada. A minha questão é o seguinte. Alguns meses atrás, mais ou menos 2 meses atrás, alguns alunos da comissão da UNIS, é a União dos Estudantes, esteve lá na
enfim, na nossa instituição, e levantando um protesto, dizendo que não concordava com a questão de tantas, de tanto tempo de aulas, né, no caso de aulas teletransmitidas, no caso das EADs. E dizendo que não havia uma atualização dos dados ou das aulas. O que, que isso quer dizer? Eles diziam que o professor pegava e gravava uma aula e aquela aula ficava circulando durante 2, 3 anos ou até mais, e o professor não havia atualização dos dados sobre aquela aula. Então, foi levantada essa questão e alguns professores pegaram e falaram: não, realmente isso é verdade. E aí eu gostaria de saber, com vocês que são especialistas, a questão das atualizações de dados, das atualizações, inclusive sobre o REA, né, que nós estamos debatendo, sobre as atualizações, como é que se daria? Porque foi levantado a questão que os alunos trabalhariam juntamente com os professores e postariam. Tudo bem, só que dependendo enfim, do que for, tem que haver uma atualização. E eu gostaria de saber como ficaria. Eu gostaria de ampliar a segunda pergunta e recursos educacionais abertos. A pasta de Xerox que os professores deixam os mesmos artigos há 10 anos também precisaria ser atualizada. Os professores que ainda dão aula com o retroprojetor, pasmem, sim, existem. Os que pegam o mesmo caderno amarelado e escrevem no quadro. A pergunta é: em que medida as políticas de atualização dos materiais abertos podem ser ampliadas, não só para os casos das digitais? Porque me parece que a gente pensa muito em políticas de educação à distância e foi falado aqui de... Por que que no Brasil, bom, isso não é, em certa medida, muitas vezes valorizado, e eu não sou da mesa, mas eu vou me arriscar a dar um início de resposta, é porque muitas políticas são feitas para a educação na modalidade A e na modalidade B. E políticas de qualidade da educação, de formação de professores, etc., tem que ser políticas de Estado, não políticas de governo. E tem que ser políticas para qualquer modalidade educativa. Bom, eu acho que a pergunta da professora vale para todos nós, né, que estamos no meio acadêmico. Né? Eu acho que é muito complicado, sim, porque você atender as regras, né, você como professora pesquisadora, 40 horas de EA, numa instituição, seja ela comunitária, privada ou IFES, né, federais ou estaduais, não é o mesmo, né? Nós todos estamos submetidos às regras da CAPES. Então, todos temos que publicar aqueles artigos, todos temos que ter os encontros internacionais, tantos nacionais, tantas teses defendidas. Né? Então, eu acho que é um trabalho insano. Né? E agora, eu acho que isso ainda é um reflexo, né, dessa coisa do ranço que a gente ainda tem. Né? Você olhar o tal do modo 2 de produção, onde você rompe um pouco com essa questão das barreiras entre as disciplinas, quando você rompe um pouco com a estrutura onde o professor é aquele que vai transmitir o conhecimento, a Timéia falou muito bem, respondeu parte da sua questão, né? Eu acho que é uma cultura ainda não entrada no mundo digital. Eu não gosto muito do termo de cibercultura, cibercultura. Me dá um pouco assim de arrepio aqui no cangote, sabe? Como o cachorrinho quando fica bravo, que o Pedro me levanta. Eu fico assim também. Mas a questão da cultura digital ainda não está entranhada nessa geração, na minha pelo menos, né? Garotadas jovens, mais jovens do que eu que estão aí, certamente eles terão isso mais arraigado dentro das suas estruturas. Eu acho que a minha geração é a geração que vai romper, né? A que aponta como é que vai romper
esse caminho e busca, está buscando esse caminho, né? Como é que a gente rompe com isso, né? Mas por enquanto é a lei do sapatinho, como diz a música, né? A gente tem que atender, de qualquer forma, a forma na qual nós somos cobrados pela nossa produção científica. Cada vez mais nós somos mais cobrados, né, de uma internacionalização maior das nossas instituições, das nossas universidades, dos nossos pesquisadores, naquele Research ID, naquele Identification, naquelas histórias todas. A gente vai ter que continuar esperando para que isso aconteça. Mas eu acho que a gente não olhar e não considerar em nossas aulas, que eu vejo que é comer um mingau pelas beiras, né, é você olhar e não assumir que o seu aluno traz com ele um conhecimento que vai ser utilizado dentro da sala de aula, né? Gente, eu me lembro dos físicos que sempre falavam que as concepções espontâneas era a partir dali que iniciava a discussão. Por que a gente não pode fazer isso nas disciplinas, outras tantas, né? Então, eu acho que, no momento, você atender a gregos e troianos, né? A gente vai ter que ficar no se vira mesmo. Bom, acho que, tocando aqui num ponto que foi trazido pela plataforma, né? Como é que vamos manter os conteúdos atualizados, né? Como é que vamos equilibrar essa questão de alguém que faz uma tese de doutorado, publica um trabalho, né? Ele está público, teoricamente deveria estar público, mas fica-se esperando a edição do livro primeiro e nunca aquele documento se torna público, né? Acho que a questão da atualização dos materiais, ela não pode se dissociar de forma alguma da qualidade, né? Quem é responsável pela material didático, acho que a Cristina pode complementar essa questão. Quando você tem materiais didáticos de qualidade, e quando a gente está falando de REA, o que se quer, isso foi comentado muito aqui, é a definição e busca de conteúdos que tenham qualidade, né? E é evidente que a sociedade ela criou a necessidade de editoração, porque nem todo mundo vai ter o discernimento de identificar onde está um conteúdo de qualidade e onde está um conteúdo sem qualidade. Tá certo? Então, de certa maneira, a gente precisa disso. Quando uma universidade, por exemplo, publica um livro, produz um material, ou uma instituição faz uma videoaula, né, como a gente fez no nosso História de Sucesso, aquilo tem todo a equipe de cinema trabalhou tudo na produção, teve todo um processo de revisão para que se garanta um conteúdo de qualidade. Então, é possível, com avaliação com pares, por exemplo, né, os alunos produzindo na minha disciplina, hoje meus alunos vão produzir conteúdo exatamente no modelo que já foi comentado aqui, trazer para a sua prática, né, levar um conteúdo que ele vai produzir para a sua prática. A gente vai, o Rafael é o bolsista, a gente vai produzir isso como um e-book, mas de toda forma tem um crivo de um professor sênior que vai olhar aquele conteúdo e vai fazer uma mediação. Então, como é que nós vamos resolver isso, né? Vamos criar plataformas que possam ter revisão por pares, que é a base da ciência. A ciência se faz assim. Então, você, quando tem um paper aceito numa revista de alto impacto, né, isso não é a mesma coisa que você publicar no site que eu criei e eu disponibilizei. Você vai lá no meu site, Sandra Mariano, e aí eu vou e coloco alguma coisa. É preciso que você reconheça isso. O sistema da ciência, ela precisa da avaliação por pares para se garantir a qualidade. As revistas, em alguma medida, elas construíram esse sistema. Esse sistema tem problemas gravíssimos, que é não está aberto, o conteúdo que se tem em revista de alto nível não está aberto, não está disponível para toda a sociedade. Então, isso é onde as revistas abertas, eu deixei até nas mesas de vocês aí, aliás, submetam seus artigos à revista, à nossa revista, né? A gente tem o nosso programa Revista Pensamento Contemporâneo e Administração, que já é uma revista aberta, já está na plataforma CER, já é uma revista que tem Creative Commons, né? Licença Creative Commons, como a CAPES recomenda hoje para as nossas revistas. É avaliada como B3 pela CAPES e tem uma comissão de revisores que trabalham gratuitamente, que estão ali dentro daquele corpo editorial. Agora, para se chegar num processo de validação de recursos abertos, com crivo, com pares, avaliando aqueles conteúdos, elegendo ou não, como o software livre faz, porque a comunidade de software livre criou isso. A comunidade de software livre não é eu fiz aqui um pedacinho de código, ele está livre e vai para a internet. Não.
A comunidade de software livre criou uma estrutura, e tem estudos na área da administração que mostram que é uma estrutura absolutamente hierarquizada, com pessoas com mais competência, que vai dando crivo e, na verdade, elegendo certos códigos, nesse caso, né, como códigos de alta qualidade, que vão ser incorporados nas versões finais do software. Então, em alguma medida, processos como esse, o ambiente de REA vai precisar construir, para que você, ao buscar determinados conteúdos, você tenha tranquilidade de que aqueles conteúdos têm qualidade, que eles efetivamente podem ou devem ser utilizados, sem que se perca, evidentemente, a diversidade e coisas desse tipo. Então, acho que é um desafio a gente estar construindo isso. Como é que vai ser? Né? Além do custo de você fazer, por exemplo, um novo material em cima de alguma coisa que você já tem. Tem dois comentários breves. Uma que é a professora Milana, né? Em relação a o que a gente pode fazer, eu acho que no ensino superior, eu queria só contar um outro caso de sucesso, eu acho. Tem um amigo que é professor da graduação de Biofísica, da UFRJ, que é um curso super sisudo, super sério, e ele dá o seu curso de graduação, que é uma disciplina, inclusive, essa super cascuda daquelas que tradicionalmente reprova um monte de gente. E ele dá o curso da graduação e a avaliação dele é um trabalho final em que os alunos devem, como produto, apresentar qualquer coisa que seja um REA. E ele tem obtido resultados maravilhosos. Muitos alunos fazem vídeos, eu vi várias coisas maravilhosas. Isso é uma questão de inovar. Quer dizer, ele se descola da avaliação como uma coisa de nota, ele avalia os alunos curso, ele está lá com os alunos todo o tempo e a discussão que ele tem com os alunos para a produção é maravilhosa. Quer dizer, você tem, se você quiser, como se descolar disso. Sim, no ensino superior hoje em dia, por mais que a gente seja avaliado, esteja sujeito a políticas da CAPES e tudo mais. Respondendo a Monique e a Clevi, acho que, claro, recursos digitais são muito mais facilmente atualizados e, óbvio, as pastas de Xerox tem que ser atualizadas também, é uma questão de política institucional. Esse projeto que eu apresentei mais cedo, ele tem uma parte do material de dados do impresso dos alunos, e no material que não tem 3 anos de existência, ele está indo para a 8ª versão de conteúdo. Então, existe o que decorreu de discussão com a rede de professores, e discussão com especialistas. Então, é uma questão de política interna. Se o meio digital facilita, então, melhor ainda. Eu também vou tentar ter 3 pontos. O primeiro é sobre o que fazer para o professor pesquisador entender que ele também é um educador. Né? Na minha instituição, esse problema triplica, porque são pesquisadores de saúde, eles não são oriundos da educação, como eu disse. Né? Nesses 15 anos, a gente fez um trabalho de formiguinha com os professores, porque ninguém queria ser autor, por exemplo, porque o material didático não pontua, então não me interessa participar disso. Aí fizemos uma parceria com a editora de Jesus, que pontua, e aí os materiais acabam dando origem, mas isso não resolve a questão pedagógica, por exemplo. Né? Tem pesquisador que diz assim, eu quero que você me prove que eu não sou professor. Eu já tive, e isso não é uma coisa específica da educação à distância, é da formação como um todo. Eu já tive professores totalmente virtuais de forma de momento presencial. Entravam, saíam, nunca me olharam no olho, não sabiam nem quem eu era, mas estavam lá sem atualizar as suas fichinhas, porque isso não é prerrogativa de material digital, a não atualização. Todos nós sabemos que professores presenciais também têm a sua fichinha não atualizada, amarelada, que vai lá. E nas áreas de saúde, então, são aqueles conteúdos. Enfim, eu acho que isso é um problema, e aí eu estou ali com a companheira, que são das políticas. A gente não pode entender, que está um pouco na minha fala, educação à distância como outra coisa. Educação à distância na educação, então, na hora que você... Porque eu me lembro quando a gente começou a frequentar congressos de educação à distância, se questionava tudo sobre educação à distância, e nenhuma linha sobre educação presencial, como se tudo tivesse as mil maravilhas, e a gente sabe que tem problemas seríssimos na educação presencial, inclusive de evasão, igualzinho. Né? Então, assim, eu acho que as políticas têm que ser da educação. E aí, abrangendo as duas modalidades. E por último, colocar a coisa assim, falando da participação do professor como construtor, etc. Eu estou tendo a oportunidade de participar de um projeto de pesquisa numa escola municipal do Rio de Janeiro.
através do ProUCA, que é aquele programa computador para aluno. E a dificuldade, porque assim, não é que o professor não saiba que existe um recurso, nem que está disponível, e na mesma escola tem ProUCA, ProInfo e enfim, tudo, todos os prós. E é o mesmo professor que está ali para interagir com aquilo tudo. Então, assim, volto a dizer, a dificuldade que o professor tem, não que ele não saiba, não que ele não ache interessante, não que... Mas o planejamento do tempo, são professores que dão aula em várias escolas ao mesmo tempo, enfim, tem uma realidade que precisa ser considerada nas políticas públicas. Era um pouco isso que eu estava querendo falar. Então, assim, não que o professor não queira participar, mas muitas vezes, se você não tiver alguém que esteja estimulando, ele não consegue. Porque o planejamento dele já está ali. Ele é obrigado a responder uma série de questões anteriores. Então, mexer naquilo vai. É muito mais tempo. Então, eu queria um pouco colocar essas três questões. A questão do professor e da educação, que eu acho que é um trabalho de formiguinha, e aí um trabalho de política maior, né? Por que não valorizar, por exemplo, processos pedagógicos nas pontuações? Enfim, isso é uma discussão que a gente fazia na ESPO, por exemplo. Né? Ser professor não tem valor? Isso. Atividade docente não é uma atividade nova, que também pode ser pontuada, enfim, é uma discussão. E a outra questão é sobre as políticas, que eu acho que tem que ser políticas para as modalidades, não especificamente, porque eu acho que o problema se dá em todas as modalidades. A questão da publicação de recurso público com dinheiro público não tem nem. A gente não devia nem ter que mais discutir isso, né? Óbvio. 10% de dinheiro público no recurso, ele é público, tem que estar na web, todo mundo tem que poder baixar, ponto final. Exatamente. Isso ainda vai mudar e vai mudar rapidamente. E aí eu agrego isso a dizer assim, se as editoras estão fazendo alguma coisa, estão agregando valor, está ótimo. Elas têm que fazer alguma coisa. Hoje o dia que acontece é que elas não fazem muito, né? Muitas vezes a editora não faz nada e ainda assim você paga pelo recurso. Mas se elas estão agregando, maravilha, mas tem que estar na web, tem que estar para baixar, isso não tem dúvida. Eu acho que a questão da qualidade é muito mais fácil atualizar um livro digital, né? Assim, livro é um saco para atualizar. Então acho que é uma vantagem, mas acho que é o mesmo problema e fica mais fácil no digital, né? Não tem como fugir disso. E aí, a questão dos pesquisadores, né? Um dia eu gostaria muito de abrir o Estadão e ver assim, revolta dos CNPq's 1A, sabe? Assim, porque eu não consigo, na minha pequena cabeça de pesquisador iniciante, entender porque não há uma revolta nos critérios de avaliação hoje, dos caras que fazem os critérios de avaliação. Então, um dia eu vou ler isso e eu espero poder participar e estar atrás com a pandemia carapinada. Uma coisa que eu ia falar, que é se realmente dos critérios de avaliação, da abertura que a CAPES para os pesquisadores, né, se tem essa meta anual de artigos publicados, né, e o grau de impacto que isso tem que ter, porque senão você perde o financiamento do seu projeto. Então a gente está muito amarrado. E as políticas públicas maiores, né, que são essas que a gente está dizendo, elas estão completamente amarradas a isso também. É evidente que uma parte enorme dos docentes não apoia os projetos, porque cai nesse embate de o critério da CAPES, não bate com essa política. Então, todo o sistema tem que ser reconfigurado, tem que ser sentar os projetos, discutir os pontos, entrar realmente num acordo. Para que os outros pontos que foram citados aconteçam, como os materiais serem atualizados. Né? E eu vou terminar aqui. Deixando uma provocação para vocês. Eu atuo na educação básica, né? E eu estive na USP agora há um mês atrás, também num evento para que a gente discutiu isso, e a gente entrou muito nessa questão da qualidade, né? Será que é só a universidade que garante a qualidade do material? Será que é só a universidade que faz a avaliação por pares? Né? Como é que ficam os projetos que nascem da sociedade civil que não estão atrelados a nenhuma universidade? Então, essas coisas também a gente tem que refletir. Né? Eu não estou dizendo que a gente está dizendo aqui não, porque é só a universidade, mas a gente escuta muito isso. Né? Isso então, é uma questão que tem que ser pensada, eu acho.